Aí Edilson me liga, né? Ô, Vampi, é, na sexta-feira, tal data, dá pra você fazer um evento comigo em Curitiba? Eu, você, Amaral, vou fazer um stand-up? Fechado, fechado. Ó, o evento é tanto. Dei minha conta, Edilson depositou. E aí Edilson veio com o envelope. Deu na mão de Amaral. Dinheiro ao vivo. Pá. Aí Edilson falou, ó, o evento vai ser no puteiro. Eu falei, achei que é brincadeira, Edilson. Brinca pra caralho, né? A gente entra, pilhado. É na casa mesmo, só a garota de programa, cara. Amaral casado. Eu aqui, eu digo, Edilson, você tá louco, irmão? Pô, vai queimar a gente essa parada aí, Amaral, velho, eu não vou fazer não. Edilson, tá bom então. Já que você não vai fazer, devolve o envelope. Amaral falou assim, pensando bem, eu vou fazer só hoje. E não me presto mais a essas paradas. Ele é da igreja. Terminou o evento, eu fui embora, ele ficou mais 3 horas lá. Ah, é? Ele...